The Witcher Wild Hunt é o terceiro jogo da saga The Witcher, que, bom, é baseado, toda a saga é baseada, nos livros do autor polaco Andrzej Sapkowski. E este, jogo, precisamente este jogo, é baseado no livro The Time of Contempt, o The Witcher Wild Hunt, The Witcher 3, teste que estamos a fazer a partir deste momento. Bom, até agora este jogo, para mim, é um dos melhores do ano. E Michael, tu também jogaste esta aventura. Conta-me a tua experiência. Tem um ambiente bonito. Posso dizer que as personagens são realistas, são boas, não são aborrecidas. As missões secundárias também não estão aí só para encher o jogo. São bastante boas. Tem uma boa banda sonora. São, em termos estratégicos, penso que tá engraçado. E que é bastante fácil de começar a jogar. Aprende-se rápido, temos uma série de ataques mágicos e também, pronto, físicos. E em termos gráficos, está espetacular. Em termos negativos, penso que houve o problema dos glitches e dos bugs. O jogo, pronto, quebrava um bocado. Aliás, nós, durante o nosso teste ao jogo, temos uma glitch que encontramos e que poderão ver no nosso YouTube. É só pesquisarem por glitch do Witcher Wild Hunt, e vão poder ver, porque nós estávamos perto do rio e o cavalo desaparece e tudo desaparece à nossa volta e deixamos de ver e começamos a nadar para baixo do cenário. Vejam esse vídeo que está aqui no nosso YouTube. Mas pronto, felizmente com as atualizações eles vão melhorando esse aspecto e pronto, em princípio já não deve acontecer desses problemas que tinha, mesmo a andar a cavalo, passava-se pelas árvores e tudo mais. Também a qualidade da luz do jogo é um bocado inconsistente, digamos assim. Os equipamentos que se usam na jogabilidade do combate usam-se bastante rápidos, para mim. Temos de estar sempre a reparar e sempre a renová-los, e temos de procurar muitos objetos, construir muitos objetos, como a alquimia. Mas em geral, este está um jogo espetacular em jogabilidade, em gráficos e tudo. Acho que está mesmo muito bom. Gonçalo, a nível do grafismo e da tua experiência com o jogo, o Bem, que na tens a minha dizer? opinião, tenho aqui vários aspectos que quero destacar. Vou começar pelos positivos. Acho que o jogo tem uma história muito bem trabalhada, visto que à medida que avançamos no jogo, nós é que escolhemos o nosso próprio destino, não é? O próprio caminho do jogo. Mas, dentro desta história, eu quero destacar um aspecto negativo para os jogadores menos experientes, em língua estrangeira, nomeadamente o inglês. Visto este jogo, um dos aspectos negativos que eu destaco, na minha opinião, este jogo está totalmente em inglês. É um dos grandes jogos do ano, sem dúvida, mas está totalmente em inglês. Quer as línguas, quer as falas, quer as legendas e os textos, está tudo em inglês. O que é que acontece? Imaginem que vocês têm pouca experiência em inglês, não é? E precisam de estar a acompanhar a história do que está a acontecer Sim, podem durante. pedir um objeto ou uma certa coisa mais Isso. específica e a gente não perceber o que é, e estamos ali, se calhar, meia hora à procura E daquilo. no início, exatamente, procuramos um objeto ou precisamos de um item, não é? Para melhorar ali a arma ou o nosso feitiço. Precisamos de saber o que é que aconteceu. Logo no início da história, nós procuramos uma mulher, não é? E aí, esses aspectos é importante, não é? O que é que muitas vezes vai nos fazer escolher para quem tem mais dificuldade em inglês, obviamente vai querer avançar no jogo mais depressa, e esse é um dos aspectos que eu destaco pela negativa, é este não ter nada em português. Outro aspecto negativo que eu destaco aqui neste jogo, e há muitos artigos aí pela esta internet fora, que é, no momento que saiu o trailer, os gráficos eram espetaculares, eram mesmo absurdos e surrealistas. O que é que aconteceu?
Não é que seja mau, eles, visto este jogo ser um jogo multiplataforma, estar disponível para várias plataformas, PlayStation, computador, etc., a empresa teve que reduzir os gráficos, houve um downgrade, para que seja possível rodar este jogo, não é? Visto ter estes cenários cheios de elementos, a natureza, a personagem, o cabelo da personagem, estar-se a movimentar, foi preciso a empresa reduzir. E nós, fãs, nós jogadores, não gostamos, não é? Visto, à primeira vista, eles apresentaram um trailer super realista, depois tiveram que fazer esse tal downgrade e possivelmente aconteceu essas glitches, essas falhas de jogo. Que... Mas tirando isso, acho que o jogo está muito bem trabalhado, é muito complexo, tem muitas, muitas funções, desde o nível dos feitiços, missões secundárias, os cenários estão bem trabalhados, não é? Apesar de existir ali alguns pormenores que podiam ser melhorados, como eu já disse, mas é um grande título, acho que merece o seu mérito. Sem dúvida, o Witcher Wild Hunt, Witcher 3 Wild Hunt, é sem dúvida muito cuidado, meticulosamente criado em todos os aspectos e com missões incríveis, fantásticas personagens, ou não fosse baseado num livro de fantasia, desta saga da personagem principal à procura da Ciri. A Ciri que por acaso está aqui connosco hoje, temos a possibilidade de ter uma personagem connosco aqui para ser entrevistada. Hello Ciri, how are you Ciri? Hello Bernardo. By the way, where are you? Because the main character is looking for you for like 30 hours now. Who, me? Yes, you, Ciri. The people are looking for you. That's what I thought. Well, so if that is what you think, where are you? Because you need to tell the you know, the main character, where are you? This is about you, not me. Bom, eu acho que a conversa tem que terminar. Verdicto final, Michael. O que é que o Michael está-se a rir, não é possível. Gonçalo, último comentário a Witcher 3 Wild Hunt. Destaca este jogo pela positiva, pelos seus cenários super amplos, temos muita liberdade, muitas missões, muito tempo de jogo, acho que é o que nós precisamos, queremos jogar muito. Este jogo tem cerca de 40 finais, não é, Bernardo? Tem muitos finais, aliás, o jogo tem 40, cerca de 40 possibilidades de alterar o percurso da história ao longo do jogo. No entanto, tem 3 finais principais que têm muito a ver com a forma como decidimos um ou dois pontos principais da história, que nós não vamos dizer quais são. Poderemos eventualmente um dia destes fazer um walkthrough, aliás, nós estamos a tentar fazer isto sobre o jogo. No entanto, sim, existem 40 possibilidades de haver ali uma reviravolta na história, mas dentro das missões. Finais do próprio jogo em si são 3 as possibilidades. Marco. Sim, concordo com tudo o que disseram. Penso que é um grande jogo. Irão gostar muito, que é muito na onda dos jogos hoje em dia, com um mundo gigantesco e amplo, muito bonito, várias escolhas que podemos fazer durante o jogo que condicionam tanto a história e as missões, muitas missões. Que poderão passar horas e horas para acabar o jogo em vez de em um dia ou dois acabarem, portanto vale a pena investir nesse jogo. Muito bem, The Witcher 3 Wild Hunt já está à venda e só nos resta despedir-te da Siri. Goodbye Siri. Ok Bernardo, see you later. This world doesn't need a hero. It needs a professional. Yeah!
17th.